Olá galera, bom dia, boa tarde, boa noite a todos os nossos amigos do canal, pessoal que nos acompanha neste vídeo e em muitos outros vídeos. Hoje, vocês que já estão sabendo que a gente viaja aí o Brasil fora, já estão sabendo que a gente iria estar aí no litoral do Paraná e também Curitiba, né? E algumas outras cidades para ir procurando serviço de consertos de máquinas, porque é uma forma de viver. Por quê? Como vocês já viram nos vídeos aí anteriormente, a gente foi hackeado lá no Mercado Pago, hackearam a conta e a gente perdeu alguns haveres que a gente tinha lá. Aí a solução é consertar a máquina se nós quiser continuar viajando, porque entramos na justiça, tal, tem um monte de advogado, mas não resolveu nada. Já vai para um ano quase, né? Desde fevereiro ou março que aconteceu isso. Do ano passado, já vai para um ano, já estamos chegando em março de novo agora de 2023, né? E nada, solução não teve nenhuma. Até agora o advogado não conseguiu nada e a gente não conseguiu resolver. Fizeram uma ou duas audiências, mas nessas audiências as empresas recorreram sempre da causa e não quiseram pagar. Que seria o Mercado Pago e também a Claro, né? Também seria incluída a Riachuelo, porque foi feito como é que eu falo, pessoal? Foi feita a portabilidade de um chip na Riachuelo, em alguma Riachuelo, mas eles não dizem na qual que é. Então fica difícil. Então, resumindo, decidimos que para poder continuar viajando temos que arrumar serviço. E aí a gente saiu e estamos hoje aqui no litoral do Paraná, aqui junto com a nossa antiga e velha Kombi Dorinha, ano 87, que é a Kombinha que a gente viajava até pouco tempo, né? Que começamos o canal Minha Casa é a Estrada viajando com essa Kombinha, né? E ela tá aí. Não tá inteira, pessoal, não tá inteira, tá judiadinha aí, mas ela vai voltar a viajar, tá, pessoal? Vai voltar a rodar, ainda tem a bandeirinha ali, ó. Né? Do Brasil brasileiro, né? Brasil dos brasileiros, não de qualquer outro, né? Bandeirinha do Brasil, que nós somos brasileiros, certo? E então, voltando ao assunto aqui, a gente precisou voltar a consertar as máquinas para poder ganhar dinheiro para se caso a gente quiser continuar viajando. A gente precisou comprar um drone para fazer algumas gravações, mas não podemos comprar um drone bom. Compramos drones velhos com defeito, porque não tinha condição de comprar um bom. E a gente tinha pressa de comprar, comprou uns drones velhos com defeito. Não trabalha como precisa, não conecta com o aplicativo de celular e tem uma série de coisas que não faz. Então a gente precisou botar aquela van ali, ó, na estrada, que é a nossa van Jimbei de viagens, né, que a gente mora dentro dela, tá? Que é a nossa casa de viagem, ali tem energia elétrica, tem geladeira, tem fogão, tem cama, tem tudo, né? É a nossa casa, é uma casa. O que você pensar, o que tem dentro de casa, nós também temos ali. Só que ali tudo é menor, tudo resumido. E agora, estamos aqui, pegamos a primeira máquina para fazer o conserto. E hoje nós vamos começar a fazer o conserto. Eu acredito que em um vídeo ou dois ela será concluída. Essa é uma Brastemp, 15 quilos, uma máquina muito boa, tá pessoal? Uma máquina muito boa, mas ela deu problema. E qual o problema? Começou, isso foi ontem, segundo a dona dela, ontem essa máquina começou a fazer um barulhão muito forte. Muito forte. E aí, para vocês entenderem melhor, porque a gente não trouxe a caixa dela, porque a caixa dela, o gabinete dessa máquina, galera, não sai de dentro da casa. Não passa na porta da lavanderia. E a porta da lavanderia deles foi muito bem feita, é de vidro, coisa chique, né? E aí não tem como tirar de lá a caixa. Daí a gente tirou só o miolo da máquina, só a máquina no caso, deixou o gabinete lá. Deixamos os gabinetes lá, trouxemos, e essa parte a gente trouxe, e as varetas, aquelas que vai as hastes, né? Ó, elétrica, a elétrica dela está muito boa. Vamos dizer assim, eletricamente ela está perfeita, tá? Na elétrica ela não tem um defeito sequer. Mas agora o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que separar essa tampa
vou ter que separar a tampa da máquina dessa parte aqui para poder mostrar para vocês o que está acontecendo. Mas eu acredito o seguinte, pessoal, se eu não estou enganado, eu vou conseguir virar ela e colocar ela em pé e ligar para vocês verem. Porque o mais certo do consertador que faz vídeo é tentar mostrar para as pessoas exatamente o defeito que está apresentando o aparelho. E eu vou conseguir mostrar, pessoal. Tive uma ideia aqui, ó. Ela não é muito pesada, é meia leve. Aqui, ó. Eu vou colocar, gente, essa máquina, o cesto dela, pelo jeito que tá solto, pessoal. Pelo jeito que tá solto o cesto. Alguma coisa pode ter danificado aqui dentro, até quebrado, quem sabe. Até pode ter quebrado, mas eu vou ver se eu consigo ligar a fera aqui para poder estar mostrando para vocês um pouquinho melhor. Espero que ela não dê um pulo aí e bata na minha câmera, né? Eu tenho aqui uma tomada bem pertinho. Eu não estou na minha oficina, eu não tenho oficina mais hoje em dia, porque na verdade meu trabalho não é máquina, mas como fomos hackeados, a gente se obrigou a voltar a consertar a máquina, que é uma coisa que a gente sabe fazer, né? Para poder ganhar dinheiro, para poder conseguir viajar com o nosso canal Minha Casa é a Estrada. Vocês que não conhecem ainda o canal Minha Casa é a Estrada, basta entrar no YouTube aí, ó. Você já está no YouTube vendo esse vídeo? Vai lá e escreve lá, Minha Casa é a Estrada. Vai aparecer aquela van que eu mostrei no começo ali, ou essa Kombi que eu mostrei no começo, que é a Kombi Dorinha. Se você pesquisar Família Dorinha, vai aparecer nós, tá? Bom, gente, eu vou mostrar para vocês aqui. Vou dar uma voltinha para cá. Aqui já foi a minha oficina, hoje não é mais. Hoje eu tô meio sem oficina. Tô sem oficina, mas tô tendo que consertar. Olha aqui que eu fiz, ó. Eu botei uns papelão no chão, para não sujar a máquina do cliente. E aí eu vou trabalhar. Peças não é problema. Eu tenho muitas peças ainda. Eu trabalhei muito tempo com máquina e tenho parte da minha oficina guardada. Só não estou trabalhando porque não tenho mais saúde para trabalhar com isso. Mas agora estou me obrigando. Com saúde ou sem saúde eu vou ter que trabalhar. Mas eu vou, pela fé eu vou. Bom, pessoal, eu vou fazer o seguinte. Eu vou ver qual a posição que fica melhor essa câmera. Eu vou enroscar ela na Kombi aqui, ó. Na Dorinha. A Dorinha vai me ajudar a segurar aqui. Eu vou ver se eu consigo enroscar essa câmera aqui, ó. Vou ver se eu consigo, tá, pessoal? Deixa eu apertar aqui, tá frouxo, né? Tá rodando a câmera. Também tô meio burro hoje. Cansado, gente. Trabalhei 3 dias num Fiesta aí, tentando arrumar um Ford Fiesta. 3 dias de Fiesta aí, batalhando. Agora foi o seguinte, eu vou enfiar aqui, ó, essa câmera num lugarzinho que vai dar certo, se Deus quiser. Vou ver aqui na cadeira. Eu acho que na cadeira, esse dia eu coloquei ela na cadeira e ela se comportou aqui, ó. Vamos ver se eu consigo deixar ela aqui na cadeira, para ficar mais fácil. Olha aí, galera, continuando. Deixei a câmera aqui meio de cima, né? E parece que deu certo pra gente mostrar pra vocês como que tá a situação da maquinona aí. Deixa eu abaixar um pouquinho a câmera agora. Fica mais próximo. Ela tá muito longe aí, ó. Agora melhorou um pouquinho, tá mais perto. Vamos lá, tá calor aqui, aqui é litoral, é quente demais. Mas a gente sobrevive. Calor é bastante, vai dar para sobreviver. Eu vou ligar ela aqui, ó, para vocês darem uma olhada. Vou ligar. Ó, liguei a máquina. Vou colocar na centrifugação. E vou ligar. Vai ouvir o barulho da bomba roncando. Vou segurar ela aqui, tá? Vou dar uma firmada para vocês verem como é que tá essa máquina. Eu consegui ligar ela assim porque ela tem aquela proteção no motor, então não pega o motor nem a correia no chão se ela começar a rodar. Lá na casa do cliente a gente percebeu que o problema dela é sério.
bastante sério, porque eu senti uma folga muito grande no cesto dessa máquina. Eu vi que o cesto dela está meio se batendo. Se ele realmente estivesse batendo, não sabemos o que está acontecendo ainda aí embaixo. Pode ter desgastado alguma coisa. Ó, estou escutando barulho de alguma coisa estralando. Pode ser o atuador que está atuando, mas eu não sei se ele está puxando legal. Se ele estiver puxando, aí, ó, vocês podem ver aí, ó. Ela começou a rodar, já fez o barulho e rodou. Olha aí, rodou só o agitador. Quer ver? Agora eu vou segurar o cesto um pouquinho. Vocês vão ver que o cesto roda, porque o agitador roda e puxa ele, mas ele não pode rodar assim, ó. Tem que rodar isso aqui de fora, o cesto, ó. Pode ver, eu vou segurar aqui um pouquinho. Eu acho que já vai dar outra pegadinha aqui, ó. Não vai nada. Bom, na verdade, ela vai acionar daqui a pouco para centrifugar. Só que eu vi que ela acionou lá na casa do cliente, ela acionou lá para centrifugar. Só que não da maneira correta. Ela acionou, mas ela rodou só o agitador, só o batedor. E quando roda só o batedor, a máquina faz um monte de roupa aqui, ó, amontoa tudo. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha, pessoal. O cesto não vai, só gira o agitador. Então esse é um problema que não pode acontecer com uma máquina de lavar. Ela gira só o agitador. Para ver que o cesto lá tá quase parado, né? O cesto até gira um pouquinho, mas quem gira mesmo ali é o batedor. Gira com uma pressão terrível. Que eu vou chegar mais perto agora com a câmera para vocês verem. O batedor gira rápido. Olha o cesto. Ó, o cesto tá parado praticamente, ó. Ele vai um pouquinho com impulso, ó, tá? Mas ele dá até para rodar para lá quando o agitador tá indo. Então vocês já viram que o problema aqui é esse. Olha aí, ó. Ela ficou quieta agora. Talvez. Aí iniciou. Tá vendo aí, galera? Então, é um problema que a gente vai precisar resolver, tá ok? Já volto com a desmontagem dessa máquina. Vamos estar ensinando para vocês como desmontar, resolver, o que é, vamos fazer, tá ok? Muito obrigado e até o próximo vídeo. Um abraço a todos e nós estamos encerrando por aí. Falou, pessoal? Já a gente volta com mais máquina.